Conheça a sua nova morada aqui no Vila Moinhos, uma oportunidade para quem busca um imóvel novo e bem localizado. Imagine-se apreciando esta vista deslumbrante nesse rooftop. Tipologias de 55 a 92 metros, 2 a 3 dormitórios e 1 a 2 vagas. Cada espaço foi projetado para visar o conforto e bem-estar dos moradores. Essa é uma planta de 55 metros quadrados com 2 dormitórios, muito bem distribuídos. Com infraestrutura que contempla academia, piscina, salão de festas, coworking e muito mais. Situado na Miguel Tostes, pertinho do Parcão, do Demai, cercado pelo melhor que a região tem a oferecer. Entre em contato agora mesmo, estamos ansiosas para recebê-los.